Salve, salve, minha tropinha. Tamo junto já que tá chegando aí agora, mano. Já vai deixando o like, se inscrevendo aí. E obrigado aí por estar assistindo mais um vídeo, tropa. Tamo junto. É nóis, mano. Aí, tipo, era tipo um presencial aqui da cidade, tá ligado? Aí tá, né? Ah, tipo, aí chegou lá de cantinho, tá ligado? Tipo, na entrada ali, os caras ali, tipo, um rapaziada reconheceu, já tirei umas 100 fotos. Só na entrada. Menino, aí tá, começou o evento, pá. Aí, tipo, o cara lá da frente, lá com o microfone falando, ah, que não sei o quê, que. Ah, Caralho! já falou nome Tipo. errado, certeza. Falou assim, tipo, ah, rapaziada, os representantes aqui da cidade, pá. Aí falou, tipo, a dona, tá ligado? Que é daqui da cidade também foi. Dona O Avenger. AVG. Aí falou o Cabral lá também, pá, que é meio conhecido. Aí tal, menino, quando falou meu nome, viado. Caralho, velho. Todo mundo começou a gritar, tá ligado? Eu fiquei vermelho, viado. Tipo, eu tava escondidinho. Oi, oi, oi. Eu tava escondidinho, viado. Tipo, na plateia assim, tá ligado? Que era tipo um. Era um teatro, tá ligado? Caralho, velho, todo mundo gritando, viado. Eu fiquei vermelho, mano. Aí, tipo, me chamou lá na frente, tá ligado? Eu queria ir, não, filho. Tu é tonto, velho. Mas tu foi? Fui, fui. Aí, ó. Aí na foto ali, ó. Que foto? Tá ligado? Aqui, E caramba, na coisinha, ó. Olha aí no Discord que eu uma compartilho a tela. barata no meu pé aqui. Cadê o Discord? Mostra o Discord. Tá ligado? Aí, pai. Caralho, velho, não queria, não queria. Quem é tu Aí. desses aí? Aqui, Ah, é o mano. esquerda, né? Ah. Aí, tipo, a dona já tá lá na frente, a VG, tá ligado? Aí o cantinho lá na plateia, lá em cima, no cantinho de canto, tá ligado? Aí a Quando dona, foi isso? tipo, dando com a mão assim pra Ah, mim ir, faz um pai, não mês. querendo, velho. Nossa, me lembro também de uma vez que eu fui numa festa. Tipo assim, foi da Ah, hora quando era aí, ó. criança, né? Tipo, Quando era ó. criança. Tipo, mó galerão, tá ligado? Aí eu sentado assim, mano. Sentou. Aí, tipo, eu tava sentado na plateia. E tinha outra cadeira do meu lado, entendeu? Mano, veio pra mais de 300 pessoas tirar foto. Tipo, sentava um, dava a mão, pá. Aí tirava, saía, entrava outro, entendeu? Aí isso foi da hora, cê é louco. Foi brabo, foi brabo. Bagulho ia de arrepiar, velho, papo reto. Ô, oh, cadê a foto daquele do cara? O cara tirou foto nossa no shopping lá. Você lembra os caras que sentou do nosso lado lá, pediu pra tirar foto no McDonald's? Sim. Cadê os caras? Não mandou a foto pra você não? Acho que eu Não, acho que marcou nós no Insta. Marcou deve nós no ter Insta. marcado, velho. Mas eu não fui no. Aí, ó, o WhatsApp do homem, tropa. Mensagem. Que lobo solitário, que ninguém tem o um número, caralho. Mas como ele Que? tá Lobo pagou antes de solitário? mostrar? Não apaguei, juro por Deus. Lobo Ah. solitário, caralho. Ninguém tem meu número, não, porra. Limpei ali o nome da sua irmã, tá? Boa. Puta, aqui a cal é. Onde que é a call aqui? É chip. So that little bitch start tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me cause we getting cash. I hit that bitch far after that and I passed. I did not learn shit in that motherfucking class.